Tia Bel, cadê você? Não posso agora não, estou fazendo ginástica. Não atendo ninguém agora. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Tia Bel, hoje eu preciso ajudar os alunos a fazer tarefas. Vamos, Tia Bel, agora. Oi, Tia Bel na área. Sempre pra estar ajudando vocês. Vamos lá? Vamos lá? Para mais uma aula? Então vamos lá. Hoje o nosso tema nós iremos falar sobre múltiplos e divisores de um número natural. Primeiramente, vocês devem entender o que que é um múltiplo. E aí, pessoal? Vocês sabem de alguma coisa sobre múltiplos? Não. Bom, vocês vão ouvir essa palavra ao longo dos estudos de vocês em matemática. Para isso, vamos entender o que que realmente é um múltiplo. Múltiplo de um número natural é o produto desse número por um número natural qualquer. Entenderam? Ah, pode deixar que a tia Bel explica. Eu vou citar um exemplo que vocês vão passar a compreender o que é esse múltiplo, porque que é qualquer número multiplicado por um número natural. Porque produto significa multiplicação. Não esquece disso. Falou em produto na matemática, se refere à multiplicação. Então, vamos achar um múltiplo, por exemplo, de 3? Bom, se múltiplo de um número natural é o produto, é uma multiplicação. Para eu saber quais são os múltiplos de 3, é só eu pegar esse 3 e multiplicar pelos números naturais. Números naturais, Chabel, eu não sei o que, que é. Um, como assim? E se múltiplo é sempre o resultado do produto de um número pelo o elemento do conjunto dos números naturais, então a Tiabel vai explicar para vocês como que determina um múltiplo, tá? Aqui, ó, por exemplo, eu quero determinar os múltiplos de 3. Bom, se você quer saber os múltiplos de 3, você vai pegar esse número 3 e vai multiplicar pelos números do conjunto dos números naturais. Os números naturais, para quem não sabe, são os números positivos que começa do zero e vai até o infinito, tá? Então, a tia Bel deu o exemplo aqui, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Chega, tia Bel, nós já entendemos que o conjunto dos números naturais é infinito. Ah, tá. Então, eu quero determinar os múltiplos de 3. Eu vou determinar alguns múltiplos de 3, porque vocês sabem, se os números naturais vai até o infinito, claro que o número 3 tem infinitos números, a não ser que a gente limita, né? Eu quero os múltiplos de 3 de, é, que você multiplica de 0 até 9. Tá? Eu quero só, só até aí. Não vou fazer mais do que isso, não. Para você determinar os múltiplos de três, o três tem que multiplicar pelos elementos do conjunto dos números naturais. Então, vai ser 3 vezes zero. É quanto, gente? Já é tabuada aí, hein? Como é que tá? Com sua cabeça? Tabuada, viu, gente? Ó! Multiplicar, dividir, somar, subtrair são os fundamentos da matemática. Você tem que saber, tá? Então vamos lá! Três vezes zero, zero! Coloca no modo Três vezes papel. um. Três, Dois. <laughs> Três eu fiz só até 9, mas tem mais, Jabel, claro. Ó, pessoal, se eu multiplicar o 3 por qualquer elemento aqui, ó, de dentro desse conjuntinho aqui, sempre eu vou obter o múltiplo do 3, tá? Eu vou fazer só até 9, eu, eu limitei, eu quero só até 9. Então os múltiplos de 3 de 0 até 9, onde você multiplica de 0 até 9, vai ser 0 3 6, 9, 21, 24, 27. Ah, Tiabel, eu entendi. Os resultados da multiplicação de três por um número natural são os múltiplos? Sim, esses aqui são os múltiplos de três. Tá bom, pessoal? Olha só que super fácil, né? Então, qualquer múltiplo, é só você multiplicar o número por um elemento do conjunto dos números naturais. Multiplicou, você obteve o um múltiplo. O um múltiplo sempre é o resultado, tá bom? Olha, tia Bel, então, o múltiplo de 5 fica super fácil. Eu vou fazer 5 vezes 0, 0. 5 vezes 1, um, 5. E eu entendi que os múltiplos de 5 vai de 5 em 5. É 0, 5, 10... 15, 20. Vou pôr pontinho, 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 tá? Agora vamos fazer aqui os múltiplos de 2. Os múltiplos de 2. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Chega, Tiabel. Chega, põe pontinho. Tá, calma. Chega, cheguei. Então, pessoal, olha só. Múltiplo, para você determinar múltiplo, é muito fácil mesmo, tá? É isso aí. Todo múltiplo de um número, você vai caminhar. Começa do zero e vai pulando esse número de acordo com a quantidade dele, tá? Então, se é de dois, múltiplo de dois, zero, dois, quatro, seis, oito, dez, doze, tá bom? Viu como é fácil determinar os múltiplos? Vocês notaram, né? O zero, o zero é múltiplo de todos os números, né? Ele está em todos os conjuntos. Por quê? Porque toda multiplicação por zero é zero. Então, o múltiplo, vocês não podem esquecer. Múltiplo, múltiplo é sempre o resultado da multiplicação desse número que você quer determinar o múltiplo, pelos elementos do conjunto dos números naturais. Aí você não precisa ficar fazendo essas contas aqui, tá? É só você ir colocando a quantidade do número, do mesmo número, sempre somando. Igual aqui, ó, 0 mais 3, 3, mais 3, 6, 6 mais 3, 9, 9 mais 3, 12, e assim vai, tá? Sempre fazendo a soma do próprio número. Não esquece disso. Mas, Tiabel, esqueceu de cortar o T aqui. Vocês não falaram nada, né, menina? Não falaram nada. Como, Tiabel? A senhora que gravou. <laughs> Tiabel, achei da gracinha, né? Aí, pessoal, então é isso aí, tá? Agora se alguém pedir para você explicar por que que os múltiplos vai sempre somando o número na quantidade dele, é só você falar, múltiplo, na verdade, não é a soma, múltiplo é. Aquele número multiplicado por um elemento do conjunto do número natural e a resposta que a gente obtém é o múltiplo daquele número. Então, zero é múltiplo de 3, 3 é múltiplo de 3, 6 é múltiplo de 3, 9 é múltiplo de 3. 12 é múltiplo de três e assim vai. Gente, os múltiplos sempre divide pelo número, tá? Por exemplo aqui, se eu sei que 24 é dividido por 3, 24 dá a divisão exata por 3. 24 dividido por 3 é quanto? É 8. Certo? Então tá aí, pessoal, espero que vocês tenham compreendido. Vamos seguir o nosso estudo. Os múltiplos, pessoal, é isso, tá? Quando você multiplica, faz o produto do número pelo conjunto dos números naturais, a resposta que você obtiver é sempre o um múltiplo, tá bom? Olha só, vamos ver essas regrinhas? Zero é múltiplo de todos os números. Quer dizer, qualquer conjunto que vocês for estabelecer os, os múltiplos sempre começa do zero, tá bom? Oba! Aí vem aqui o exemplo com os múltiplos de dois, igual a tia Bel fez, tá bom? É os múltiplos de 5, aqui é de 2, aqui é de 5. Todo número inteiro é múltiplo dele mesmo. Ah, por exemplo, um: um vezes um é um, então ele é múltiplo dele mesmo. Tá bom. Múltiplos são números que resultam da multiplicação de um número por outro. Ah, é o resultado sempre de, da multiplicação de um número por outro, né? Se eu fizer aqui, ó. Se eu fizer aqui, ó, 8 vezes 9 igual a 72, 72 é múltiplo de 8, como também é múltiplo do 9. Certinho, pessoal? Múltiplo, se um número é múltiplo do outro, então, a divisão entre eles é, olha só essa palavra, vou até escrever maior, é sempre exata. 6 é múltiplo de 3, logo, 6 dividido por 3 igual a 2. Certinho, gente? O resto dá zero, tá bom? Aí está uma aulinha sobre os múltiplos, tá bom? Vou deixar um exercício para que vocês façam e deixem aí no comentário. Quais são os múltiplos de 7? Vamos lá! Vamos ver quem vai responder primeiro. E agora, para finalizar a nossa aulinha, nós vamos ver a relação entre múltiplo e divisor. Se um número natural é múltiplo de outro, então o segundo é divisor do primeiro. Como? Eu não entendi, tia Bel. A tia Bel explica agora. Exemplo. Olha só, vamos multiplicar aqui 3 vezes 9, que é igual a? 27, certo? Então eu sei que o 27 é múltiplo de quem, gente? De 3. Muito bem! Mas onde é que entra o divisor nessa história? Pessoal, olha só. Se eu sei que o 27 é múltiplo de 3, então eu sei que o 27 é divisível por 3. 27 dividido por 3. É igual a 9. Então, esse segundo número aqui, que é o 3, ele é divisor do 27. Significa que se eu pegar 27, dividir por 3, dá uma divisão exata, não dá? Porque 3 vezes 9, 3 vezes 9 é igual a 27, certo? 3 vezes 9 é igual a 27. Então, o 3, ele é o divisor do 27. Vamos a um outro exemplo? 6 vezes 9 é 54. Então, eu sei que o 54 é múltiplo de 6, não é? Ele é múltiplo. Não esquece de cortar o T, Tia Bel. Opa, cortou errado, hein, Tiabel? Múltiplo. Desculpa o erro. 54 é múltiplo de 6. Aí, o que que significa para nós? Que o 6 ele é divisor do 54. Olha só, 54 dividido por 6 vai dar 9, porque 6 vezes 9, 54. Para 54, 0. Então, o divisor. É o 6, tá? Ele é divisor do 54, tá bom? Gente, todos os múltiplos vocês não esquecem. Sempre dá a divisão exata. Aí, nessa aula agora, nós iremos aprender a determinar os divisores de um número. Aí vem lá aquela pergunta: quais são os divisores de 20? A tia Bel vai ensinar dois métodos, tá bom? Preste muita atenção para que você não confunda quando pedir múltiplos, que eu já ensinei na aula anterior, e quando perguntar sobre divisores. São bem diferentes, tá? Para determinar os divisores de 20, eu vou ensinar o um método comum, que é você fazer o teste da divisão direta, tá? Então, é assim: ó, todas as vezes que vocês forem. Determinar os divisores de um número, vocês vão indicar um conjuntinho, D de divisor. Aí, aquele número que você quer determinar, você coloca ele entre parênteses, tá? Aí, você vai abrir uma chave. Qual é o primeiro divisor? Gente, coloca na cabeça de vocês. O primeiro divisor de qualquer conjunto, que é divisor de qualquer número, é o 1, tá? ele é universal, ele é o atrevidinho, ele sempre é o primeiro da fila, tá bom? E os outros, tia Bel, como que eu faço? É assim, ó, depois do 1 vem o número 2, não é? Mas será que o 2 é divisor de 20? Aí você vai fazer o testezinho da divisão, assim. 20 dividido por 2. 20 dividido por 2. Eu vou fazer aqui primeiro 2 dividido por 2, que dá 1. 1 vezes 2, 2. Subtrai, 2 menos 2, 0. Abaixo 0, e aumenta um 0 na chave. tá? Terminou a divisão. 20 dividido por 2 é 10. Deu divisão exata. Se deu divisão exata, significa que o 2 é divisor do 20. E aí você poderá colocar o 2 no conjunto, tá bom? Certinho? Então, o teste que você faz é da divisão. A gente vai testando mesmo aqui de cabeça. Eu não vou ficar as contas, senão o vídeo fica muito longo, né? Agora, por 3. 20 divide por 3. Uai, tia Bel, não tem nenhum número que eu multiplico por 3 e dê 20, ó. Porque 3 vezes 7, 21. E 3 vezes 6 é 18. Então, o 3 não dá divisão exata, né? 20 não divide de forma exata por 3. Então, o 3 não entra nesse conjunto. O 4, o 4 divide? 20 dividido por 4, 5. Sim. Então, o 4 é divisor. O 5, 20 dividido por 5, 4. O 5 é divisor. O 6, 20 dividido por 6, 6 vezes quanto que dá 20? Não tem, tia Bel. Então, o 6 não é divisor. O 7, 20 dividido por 7 é quanto? Também não tem divisão exata, tia Bel. O 8, o 8, 20 dividido por 8? Não tem também, tia Bel. O 9 também não tem. O 10, tem. 20 dividido por 10 é 2. Então, o 10 é divisor. O 11, também, 20 não divide por 11. Então, o 11 não entra. O 12, 20 dividido por 12 também não entra. Nem o 13, nem o 14, nem o 15, nem o 16, nem o 17, nem o 18, nem o 19 e o próprio 20. Gente, todo número é, é, é divisor dele mesmo, tá? Então, é, o 20, como 20 dividido por 20 é 1, o 20 entra nesse conjunto. Se a pessoal é a primeira fórmula. Agora eu vou ensinar a segunda que eu acho mais fácil, tá bom? Então essa segunda forma é o processo de fatoração, tá? É, a fatoração sempre a gente começa de dois acima, tá, gente? Porque o 1 um, ele é neutro. Aí você vai fatorar 20, dá para dividir por dois, não dá? 20 dividido por 2 é 10. 10 dividido por 2 é 5. O 5 não dá para dividir por 2, nem por 3, nem por 4, mas dá para dividir por ele mesmo. 5 dividido por 5, 1, um, certo? Aí, o segredo está aqui, ó. E, não, não é que esses aqui são que sejam os divisores de 20. Não. Aí o método entra agora. Depois que você faz a fatoração, você vai determinar quais são os divisores de 20. E o método é o seguinte: você sempre vai começar Nesse método, você coloca o número 1 aqui em cima. Por quê? O 1, eu já expliquei para vocês, ele entra como divisor de qualquer número. Então, começando do 1, você coloca mais acima aqui, ó. Olha só, pessoal, a altura aqui da fatoração. Sempre coloque mais alto que o primeiro número. Aí, você vai fazer assim, ó. O primeiro número da sua fatoração vai multiplicar por 1, você coloca aqui na frente: 2 vezes 1, 2. Coloquei aqui na frente, certo? Então só tinha esse número para multiplicar com dois multipliquei, ok? Agora esse outro dois também tem que multiplicar, Tia Bel, tem. E o que você multiplicar e der o resultado você coloca aqui na frente, tá? Então vai ser assim, ó, dois vezes um é dois, mais o dois já tem ele aqui, não precisa repetir ele aqui novamente, tá? Então agora vai ser dois vezes 2, certinho? 2 vezes 2, quatro. Tá? Então, quando o número repete, você sempre multiplica, começa pelo último e vai colocando na frente, tá? Não precisa voltar lá em cima. Agora o 5. Cinco. O 5, não, ele não repete. Então, tem que começar daqui de cima. 5 vezes 1, um, 5. Põe aqui na frente, tá? 5 vezes 2, 10. Vai colocando na frente. 5 vezes 4, 20. Terminou, não terminou? Terminou. Agora que está o segredo dos divisores de 5. Quais são os divisores de 5, Tiabel? 1, 2, sempre na ordem crescente, tá, gente? 1, 2, 4, 5, 10, 20. 1, 2, 4, 5, 10, 20. Fechou? Vamos conferir para ver se deu os mesmos aqui, ó? 1, 2, 4, 5, 10 e 20. 1, 2, 4, 5, 10 e 20. Aí, pessoal, existe essas duas maneiras. Eu acho essa aqui mais prática, né? É mais prática, mas vocês podem fazer pelo teste da divisão direta sem ter que fazer isso aqui ou dessa maneira, tá bom? Vamos fazer mais um exemplo para vocês ficarem bem craques? Olha só aí, quais são os divisores de 60? A gente vai fazer pelo segundo método, tá? Quais são os divisores de 60? Vamos pegar o 60, fatorar, né? 60 dá para dividir por 2. Gente, sempre comece com 2 quando o número for par, não tem nem dúvida, tá? Deu par, já começa por 2. 60 dividido por 2, põe aqui, é 30. 30 ainda dá para dividir por 2, né? 30 dividido por 2 é 15. 15 dá para dividir por 2? Não, agora é ímpar, não tem como, né, gente? A gente tem que mudar. Então, o próximo é 3, porque 15 dividido por 3. 15 dividido por 3. 5. 5 dá para dividir por 3? Não. Então, vamos mudar o número. O 4 não dá, né? Então, é o próprio 5. 5 dividido por 5, 1, um, certo? Fez a fatoração? Aí, a gente vai usar o método para determinar os divisores. O que, que a gente põe aqui em cima? Vamos ver se vocês aprenderam? Ah, 1. Um, muito bem. Aplausos. Aí, pessoal, olha só. Começa assim, ó. Esse 2 vai multiplicar 1. Um. 2 vezes 1. Um, 2, põe aqui na frente, tá? Esse 2 não precisa voltar aqui em cima. Você já multiplica aqui, ó. 2 vezes 2, 4, certo? Agora o 3. O 3, ele vai multiplicar o 1. Um, ó, ele vai multiplicar o 1. Um, vai multiplicar o 2. E como vai multiplicar o 4? E aí, vocês vão colocando aqui na frente. Vamos lá? 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 4. 12, certo? Já fizemos aqui do 3. Agora do 5. O 5 ele vai multiplicar o 1, o 2, o 4, o 3, o 6 e o 12. Todo mundo. E vocês vão colocando o resultado da filhinha aqui, tá? 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 3. 15, 5 vezes 6, 30, 5 vezes 12, 60. Tia Bel, pronto, pronto. Nós terminamos aqui de multiplicar. Agora, é só determinar os divisores de 5, pegando tudo aqui, ó, em ordem crescente. Em ordem crescente, fica assim: ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos colocar 1. Um, 2 3 4 5 6. Parei no 6. Depois do 6 quem que vem, gente? Vem o 10, 12, 15. 10 12 15. E depois do 15 vem o 20, o 30 e o 60. 20, 30, 60. Fechou o conjuntinho, fiz os divisores de de sessenta, hein, gente. Então, os divisores de sessenta é isso aqui, tá bom? Bom, agora é hora das atividades. Vamos lá, tia Bel na área.